É um fato mesmo, né? Você tem primeiro mesmo uma compreensão intelectual. A gente vê tudo de forma intelectual, né? Se você tem já um intelecto, uma lógica, uma razão aguçada, fica fácil de você, quando se depara, por exemplo, com os textos de Krishnamurti, você vê que tem uma lógica muito cortante ali. Tem alguns que a mente está tão embotada, e é a maioria que a gente percebe isso. Eles têm muita dificuldade com o Krishnamurti. Porque para você olhar o material do Krishnamurti, você já tem que estar com uma certa base de esclarecimento, né? De clareza, de percepção. Senão fica muito difícil. Se você estiver muito neurótico ainda, muito afetado Mente pelas fechada, manias, né? pelas tendências. É, a mente fechada é quando a mente está presa dentro Embotada, né? ali só dos seus É. desejos, seu mundinho, E é da o que sua acontece. percepção, né? Do seu limitado campo de percepção, de relação, né? Isso é uma mente fechada. Ela não consegue se expandir além das suas fronteirinhas, onde ela busca segurança. Quando ele está nesse espaço aí, e ele ainda está tendo satisfação com essas fronteirinhas aí, fica muito difícil dele começar a ler Krishnamurti, até porque Krishnamurti é um chute no saco, né? Ele vem, meu, e quebra tudo, e mostra como você Demolidor. é, meu, mostra a covardia do seu estado de ser, a limitação do seu estado de ser, né? Mostra a debilidade da sua zona de conforto, das suas dependências, das suas manias, suas tendências. Então, assim, primeiramente, quando você se depara com essas coisas do Krishnamurti, que ele vai apresentando, você vê mesmo de maneira intelectual. Você não consegue ver de maneira visceral, sensorial, emocional, ali, ver com o físico, com a somatização no corpo. Vem em sua totalidade, com a totalidade do ser, né? Mente, coração, É. sentimento, emoção, somatização. Você não consegue ver isso assim, né? Mas já é o Então, primeiro passo. como você está vendo fragmentadamente, só com o intelecto, cria muita confusão. Porque essa visão do intelecto não dá condição de você ficar com o que é mesmo e É. ver o que é até o fim e ter uma percepção libertária daquilo que você está vendo. É muito natural isso. Aí, conforme vai maturando cada vez mais essa capacidade de percepção do intelecto, sem defesa, quando ele vê mesmo que ele precisa ver a coisa sem se defender, quando ele consegue perceber na hora que está observando a tendência de querer defender, a tendência de querer fugir, a tendência de Justificar, justificar, a tendência de racionalizar, a comparar. tendência de comparar, a tendência de responsabilizar outro por isso que você está vivendo, né? Essa tendência de você ir para o outrite. Quando ele percebe isso e também não rejeita isso que ele está percebendo, toda essa tendência, Porque também é fato, né? sim, ele também fica observando isso querendo se instalar nessa mania de culpar, de responsabilidade, de justificar, de fugir. Quando ele não foge, inclusive, disso, quando ele não foge desse impulso que ele tem de fugir e observa esse impulso de estar sempre querendo fugir, justificar, minimizar, racionalizar, ele começa a entrar num outro estado, que é o estado de observação, que ainda não é puro, ainda tem afetação. E aí é o ponto que eu quero chegar. Quando você se depara com isso, você começa a perceber o quanto que é difícil essa observação passiva. Essa observação sem escolha, essa observação sem resistência. Porque mesmo você querendo ter esse tipo, mesmo você já tendo consciente que a percepção tem que ser passiva, só observar naturalmente, você percebe todo o fluxo do conhecido, todo o fundo de julgamento, de nomeação, de verbalização, de classificação dual. De certo, errado, bom, ruim, compete, não compete. Você percebe tudo isso vindo para sujar uma percepção total da coisa. E acaba ocorrendo que você entra nessa hipnose desse jogo do movimento da mente, que traz esse acúmulo do que ela conheceu, do que ela leu, do que ela É. viveu, do que ela escutou. E por isso que é E difícil a observação pura. vem e suja, tira a energia. Precisava ser total na observação daquilo que está ocorrendo. É.
A mente só consegue olhar com o fundo dela. Por isso que fica difícil uma observação sem escolha, sem julgar, sem analisar, sem criticar, sem comparar, sem justificar. Porque a mente o tempo todo, ela quer observar, mas dentro do parâmetro dela, dentro daquilo que ela conhece, com toda aquela bagagem. E aí você não consegue ter uma observação pura. Fica impossível, né? Fica sempre o velho, sempre o velho. Ela quer observar com o velho. Ela não dá espaço, ela não se mantém aberta para que entre o novo e, quem sabe, a percepção libertária. E aí fica sempre parcial a coisa. Ela quer sempre ver com alguma influência psicológica, sim, né? Com alguma validação psicológica, né? Isso que está sempre recorrendo, né? É. Eu vejo que nesse estado de confusão... altamente influenciável, é a mente. Por estar tão confusa, a mente tem muito medo de ficar sozinha com essa confusão e a tendência dela é de sair correndo rapidinho para alguém, rapidinho para um grupo, rapidinho para um sistema de crença organizada, para um grupo com uma programação de conceitos e tradição, para uma escola de mistérios. Ela vai correr para alguma forma de especialista, alguém que prometa trazer uma resposta e devolver, tirar ela desse estado de insegurança, devolver a segurança para ela, do conhecido. Porque o que está se apresentando para ela agora é o desconhecido e ela não sabe como lidar com esse conhecido. Ela fica assustada, certo? Apavorada. E ela sabe que ela tem que lidar com esse desconhecido que está se fazendo conhecido, mas ela não sabe qual que é a ação correta para ter. Então ela sai desesperada atrás. Né? E é muito interessante que esse mesmo medo de ficar sozinho com a própria confusão, é que faz com que você fique em situações, em organizações, que você percebe que não está mais alimentando, não está produzindo frescor, vigor, clareza, vitalidade, criatividade, né? Que a única coisa que está produzindo é um ajustamento, é uma negociação constante. É falso, né? Certo? E aí você continua mantendo isso, porque tem muito medo de se abrir para essa coisa desconhecida, porque a gente funciona só dentro desse limitado conhecido. E a problemática é que a vida vem sempre trazendo situações desconhecidas, né? Vem sempre desafiando a gente, lançando a gente para o conhecido, né? E essa mente que é uma coisa permanente. É. Dentro do campo dela, né? Uhum. E eu vejo assim, né, que com isso a gente nunca tá sozinho psicologicamente. O medo de estar, e não é só com as coisas externas. Eu vejo que o pior de tudo, as coisas externas ainda a gente consegue perceber com mais facilidade. Sim. O pior de tudo é com aquilo que já está aqui estabelecido, com todos os condicionamentos, as crenças, as influências, né? A gente carrega aqui dentro... o país, a nacionalidade, a igreja, herança. A herança, toda aquela herança psicológica, a família, a escola, a sociedade. Eu lembro de um texto do a herança racial. Um texto do Osho, que ele falava, nós não estamos sozinhos nem no ato sexual, porque tá pai, mãe, padre, família, amigo, tá todo mundo junto, a gente nunca tá sozinho psicologicamente. Deus, né? Deus, eu lembro. Até Deus. Eu lembro quando eu era moleque. Aí fica pensando, nossa, será que eu tô... Né? Eu era moleque, ia praticar masturbação lá com as revistinhas dentro do banheiro, né? Aí vinha na cabeça, Deus está te vendo. É, vai te castigar, você vai ver só. É, porque você vê como que é forte a voz do condicionamento, né? Todo esse condicionamento que a gente recebeu, familiar, social, dentro de uma igreja, ou não, né? É, porque tanto a crença na igreja como a descrença na igreja é uma crença. Tanto, né, o crer em alguma coisa ou não crer é crença. Uhum. Né? Então, é muito grande. E quando você começa a ver, é muita coisa que tem aqui. Consciente, ainda quando está no consciente, você está conseguindo perceber. O problema é o que está no inconsciente. Sim. Você ainda não consegue ver. Uhum. Tem coisa aqui que acho que a gente não viu ainda. Você está entrando num ponto que eu quero entrar também junto contigo. Nós estamos falando justamente dessa questão de que a gente não consegue sair da nossa limitação, e a própria consciência está mostrando para nós que nós estamos funcionando de um modo limitado, que nós estamos sentindo de maneira limitada, que nós estamos nos relacionando de maneira limitada.
E justamente por ser de maneira limitada, por a gente não estar tá vivenciando tudo com a totalidade do nosso ser, é que produz essa insatisfação, sim, produz esse descontentamento. É, nós não estamos exercendo aquilo que a gente veio fazer aqui, né? De repente, o que você tem que estar fazendo aqui é exatamente o que você está fazendo aqui, mas o problema é que você está fazendo aqui de maneira fragmentada. E sempre preso nas imagens, sim, sempre preso nos conceitos. Sim. Quem sabe, se ficasse livre desses, de todo esse pacote do passado, você bem estaria acarreado, vendo todas essas situações da maneira que deveria que estar vendo vista, agora. Exatamente. Certo? E aí saberia lidar com todas essas situações de uma maneira completamente desconhecida. Isso. Então, eu fico percebendo assim, que nesse processo, realmente você vai tomando consciência dos seus condicionamentos, que sempre produziram muita limitação, contradição, conflito, sofrimento, angústia, solidão, culpa, vergonha, uma vergonha tóxica. Conforme você vai se limpando disso, vai ficando menos conflituoso viver. Mas ainda não é permanente, não é um viver que produz real alegria, felicidade, liberdade, criatividade, espontaneidade, originalidade, não tem nada disso ainda. Você percebe que você é uma entidade de segunda mão. É. Você percebe que todo desafio que chega, toda limitação que te apresenta, quando você olha para a limitação e pensa em como sair fora daquela limitação, a única coisa que vem são os velhos contatos, são as velhas lembranças, são as velhas experiências que um dia funcionaram, que um dia trouxeram uma certa alegria, uma certa satisfação, mas pô, você abriu mão delas. É, mas que um dia se mostraram também disfuncionais. Então, você abriu mão delas. Só que aí na hora que você tem um novo desafio, a mente não consegue ficar aberta para ver se baixa um santo. Não, ela não tem uma inteligência criativa própria. Para ver se baixa um espírito, não baixa tem alguma coisa, né? Tem uma incorporação, né, alguma coisa ali em você, do desconhecido. Não. Vem a lembrança do telefone de fulano, de ciclano, de beltrano, de aldiano. É. Né? Ou procura tal. Sempre, né, no passado. É, sempre dentro. Mas com os contatos que já. Dentro do passado. Já venceram, né? Ou então ela tenta olhar também esse desafio com os conceitos que ela tem extraídas do passado. Ah, mas. Isso é sempre. A maioria desses conceitos nem são conceitos dela, são conceitos que ela também tirou de fora e que já se mostrou também, do mesmo jeito, esse conceito foi válido num determinado momento. A chupeta foi válida, a mamadeira foi válida, meu, mas hoje você não quer chupeta, não quer mamadeira. Precisa de coisa mais sólida, né? Precisa de alimento sólido, certo? Então a mesma coisa, aí você percebe que a dificuldade que tem de ficar aberto é porque você percebe o purgar. Talvez é isso que eles querem dizer com purgatório, né? Você não está mais no inferno, mas você também não vive um céu. E você quer viver o céu, você não quer mais o inferno. Você já olha assim, não, o inferno não há a mínima possibilidade. Eu já conheço aí e eu não quero, eu não vou passar por isso, eu sei o quanto que isso foi dolorido, passar por isso, superar. Não, o inferno não está. Eu não sei o que é o céu, mas tá todo mundo falando que tem um tal estado, uma outra qualidade, não sei o que é isso. Eu quero entrar nisso. Pô, mas o que eu fico vendo é só a lembrança do inferno, né, velho? É só as lembranças do inferno que vem aqui e fica projetando ideias, fica projetando situações, fica projetando sentimentos que possam, você possa sentir. E engraçado, né? Vem muito mais projeção negativa, sim, de caos do que de beleza, de preenchimento. É. Mas também nesse estado de percepção, você vê que tanto a projeção do caótico como a projeção da bem-aventurança é só uma projeção. Então, é só pensamento. Você vê assim, net-net. Nem isso, nem aquilo. Nem aquilo. Tanto a projeção do caótico, como a projeção da bem-aventurança, de um estado de amor, de compaixão, de felicidade, de liberdade, de integridade, né, de inteireza, de perfeita comunhão. Você não conhece nada disso, você só tem conceito do que deve ser tudo isso, até do que é uma perfeita comunhão.
Aí você percebe que nem essas projeções do caótico, nem essas projeções da bem-aventurança, faz sentido você ficar com elas. Você vê que elas são os dois lados da moeda chamado mente. Mente adquirida. É tudo esforço, é vir a ser. Não é o que é, né? Quanto mais você vai vendo isso, mais a observação vai ficando passiva, porque você também não briga com isso. Você não briga, você não se identifica. Você fica só vendo purgar disso nas situações. Você não briga nem mais com a projeção somática que ocorre. Se dá suadeira, se dá mijaneira, se dá caganeira, se dá ranger de dente, se dá insônia, se dá dor na coluna. Porque tudo isso também é preocupação excessiva consigo mesmo. Exatamente. É o egocentrismo também. É. Tudo que vem, ai, agora você vai voltar a ter problema nas costas. Ai, se voltar aquela dor da ciática. Você fala, olha como que ela é. Sempre criando uma preocupação excessiva consigo mesmo. É, voltando o holofote para si mesmo. Sempre centrada em si mesmo. Querendo ser o centro. E aí nesse centramento, limitando a percepção do campo de ação. Limitando a percepção das infinitas possibilidades. É, porque é esse centro que limita. É, o fato dela querer ser o centro das atenções, o egocentrismo, essa estrutura egóica, é que limita, porque esse centro, que é esse eu, esse ego, esse observador, é ele que limita a percepção. É ele que atrapalha essa percepção libertária. Ele fica sempre vendo em fragmento. E baseado no que ele conhece, no conhecido, no velho. Não tem espaço, não tem abertura para o novo. E cada vez mais vai criando, vai fortalecendo a ilusão de separatividade. E essa ilusão de separatividade também acaba criando o observador e coisa observada. E aí isso aí também ferra. É, eu percebo todo esse movimento do autoconhecimento. Engraçado, me lembrou muito uma cena do filme da Lucy, né, quando ela senta lá naquela cadeira e ela vai voltando, observando todas as experiências da herança pessoal, interpessoal, a herança tribal, a herança racial, a herança planetária. Sim, universal. É, né? Ela vai olhando. Então é aquela coisa assim, nesse processo... Quanto mais você vai saindo desse limitado campo de ação do ego, que é sempre busca de prazer e segurança, quanto mais você vai saindo disso, você consegue abrir o seu olhar para camadas muito mais sutis de funcionamento dos condicionamentos da mente. Então você vai, né? Você vai entrando. Enquanto não tiver um contato com o que é mesmo, não tem essa explosão criativa de um estado de ser que não é autocentrado. Exato. Que é um estado de ser que reconhece qual que é o real sentido de sua participação nesse espaço-tempo. Sim. Com uma ação temporal, mas que é de essência atemporal. Ou seja, é uma ação que é local, mas que atinge globalmente. É, atinge a humanidade toda. Certo? Né? É uma ação que é no tempo, mas que transcende o limite do tempo. Sendo que essas coisinhas do ego, ela é temporal só. É, muito pequena, né? Ela não qualifica. Muito efêmera, no instantinho acaba. Ela não qualifica. O efeito dela é rápido. Por isso que precisa sempre de mais. Você pode ver, tudo que é dessa esfera do ego, é sempre mais. Nada é suficiente, é sempre mais. E esse mais... Cada vez vai alimentando mais essa estrutura, vai reforçando, vai dando continuidade. E se a gente não está atento... Mesmo quando essa estrutura quer ser menos algo, é porque ela está objetivando a ser algo mais. Sim. Do que aquele... Manipulação, né? Controle. Está manipulando não, a situação. Eu quero ser menos isso, porque talvez eu vou ter uma gratificação superior mais tarde ali. É. Mas ainda não é humildade, né? Ainda é a própria soberba, é o próprio ego se manifestando, querendo ser humilde. Mas né? É muito um esforço. Mas é muito interessante você perceber o desenvolvimento, como que inicialmente, quando isso está ocorrendo, causa tanto pânico, tanto conflito. Demais. E conforme você vai entendendo esse processo de funcionamento da mente, esse processo do conhecido, esse processo do passado,
esse processo de reconhecimento da mente que é passado, conforme você começa a reconhecer esse próprio movimento da mente, ela de novo fazendo do mesmo jeito, ela de novo na ponte do tempo, lá vem ela trazendo uma lembrança, essa lembrança aqui é prazerosa, né? Então ela quer repetir isso, essa lembrança aqui me causou muita tristeza, muito dor, eu tenho medo que isso daqui volte a acontecer, não sei o que. Conforme você vai entendendo esse mecanismo, vai percebendo que isso é sua mente, isso não tem realidade corrente no momento, isso não é real, isso não está ocorrendo, não entra aquela identificação hipnótica que transforma a gente naquilo, e que aí produz todo aquele estado de ansiedade de você não querer ter aquilo, de modificar aquilo, de encontrar algo diferente. Você nunca sai dessa roda aí. Conforme você vai entendendo isso, vai entrando um estado de relaxamento que não significa ajustamento, conformismo, indolência, não significa nada disso, significa simplesmente assim, só olha, mas eu tenho que fazer alguma coisa, olha a mente falando que eu tenho que fazer alguma coisa, só olha, é ela que está dizendo que eu tenho que fazer alguma coisa, só olha, você vai fazer a mesma coisa ou o quê? Você só sabe repetir o passado. Já não percebeu que tudo que você fica tentando fazer aí com essa mente que está doente, que está limitada, só produz mais limitação, só transfere a limitação desse palco para aquele palco, tira desses personagens, põe em outro personagem? Não percebeu isso ainda? Aí você sai afetando um monte de palcos, um monte de atores aí. Para, só olha, fica olhando. Tá dando mal-estar? Não tem problema, olha o mal-estar. Tá dando ansiedade? Não tem problema, olha a ansiedade. Ah, tá querendo bater medo? Não, olha só, como é que forma essas imagens de medo aí? Da onde que elas vêm? Aí você vai sempre vendo que é o tempo psicológico, que é a memória, que é o conhecido. E aí você fica, pô, é fato, hein? Tudo que já se tornou consciente, fica fácil de eu abrir mão. Não preciso nem fazer esforço. Não, é natural. Tudo que eu vi em sua interesa, vendo a compreensão, caiu, cai por terra. Por terra. Cai a dependência psicológica daquilo. Mas aí você percebe que há ainda um fundo muito forte que está inconsciente. E esse fundo inconsciente... É por estar inconsciente é que ainda não... Que é o tempo psicológico, é que mantém a gente presa na rede do pensamento. E impede que a gente seja uma luz para a gente mesmo. E impede a gente descobrir uma outra maneira de viver. Um outro modo de estar no mundo. Um outro modo de se relacionar. Então, esse é um ponto em que a impotência chega no seu ápice, no seu auge. Você entende tudo isso e vê a limitação do esforço, a limitação do desejo, a limitação do tentar deixar de ser alguma coisa e correr atrás de uma projeção daquilo que eu acho que eu deveria ser, como deveria me relacionar, de como deve ser um relacionamento saudável, toda essa ladainha que é produto do projeção passado. Projeção é isso, ela está sempre projetando alguma coisa que ela conhece. Tudo que você ouviu, que ela viu, ouviu, que você fez. Lê. Exatamente. Então ali você chega naquela percepção assim, cara, eu por mim mesmo nada sou, né, cara? Eu continuo sendo só um pacote de memória. Eu continuo sendo só um pacote de reconhecimento. Eu continuo sendo só um pacote de projeção. Eu continuo sendo só um pacote de ajustamento. Por essa mente limitada, produtora de medo, de insegurança, de ansiedade, produtora de tempo, eu não consigo sair fora disso. E aí, o que que pode? É possível ou não uma ocorrência, uma percepção libertária, uma percepção imediata, instantânea, que põe fim a esse processo de projeção desse conteúdo consciente e inconsciente, desse limitado estado de ser? Aí cai na respostinha. Não sei. Não sei, né? Não sei. Mas eu sei o que não é... Aqui não cabe mais. O que é negativo, o que é falso, já dá pra ver. O que não compete mais, vai saindo da mochila. O que não compete mais, vai saindo da mochila. Aí a pergunta, é possível ficar sem a mochila? Não sei.
É possível ficar sem a mochila do ego? Sem a mochila do eu? Sei que através da minha vontade, não. Então vamos lá. Existe algo maior que isso? Vida que segue, né? Só observando. Só observando.